Fala aí, rapaziada, tudo bem com vocês? Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal do Mano E galera, é o seguinte, meus parceiros, estamos aqui novamente no Other Ring. Hoje eu vou mostrar pra vocês um bugzinho, tá? Que continua funcionando depois das últimas atualizações. Que até a contar da, de lançamento desse vídeo, a última atualização que teve foi a 1.03.2, tá bom? Então, essa aí é a última versão aqui do jogo que eu estou gravando esse vídeo aqui e o bugzinho aqui no último boss continua funcionando. Então se você não quer receber spoiler, muito obrigado, tamo junto, é nós, aquele abraço. Agora, se você não liga para spoiler ou se você tá aqui travado nesse boss, vamos junto que eu vou explicar para vocês aqui dessa vez, né, de maneira ao vivo como que vocês vão fazer para bugar pelo menos o primeiro chefe aqui, que é muito chato, tá bom? Eu já tenho esse vídeo no canal, só que lá eu já tinha passado pelo boss Tá? E eu não consegui gravar com vocês ao vivo, mas eu deixei uma gravação para vocês, tá bom? Só que aqui eu vou fazer ao vivo para provar que continua funcionando, tá? Então vamos lá. Uma vez que vocês já estão aqui nessa localização, eu não vou mostrar que localização é essa, tá, rapaziada, porque quem tá aqui sabe que localização que é. Quem não tá aqui vai chegar aqui sem dúvida nenhuma, se você tiver no último quando você for chegar no último boss, você vai ter que passar por aqui, sem sombra de dúvida, tá? Então, quem tá aqui sabe onde é e quem não tá aqui vai chegar sem sem, sem dúvida. Então vamos lá que eu vou mostrar pra vocês o que, que vocês precisam fazer, rapaziada. É muito simples. Vocês vão chegar até aqui, tá? Vocês vão chegar aqui bem de boa, correndo aqui, tranquilão. E aqui é o seguinte: aqui nessa parte da do teletransporte aqui, vocês vão fazer o seguinte: vocês vão tocar na luz dourada, tá? E quando a imagem fica completamente branca... Vocês já vão apertar pra poder pular a cena, tá vendo? Ó, já fica apertando aí pra pular a cena, ó. Pulou, vocês já vão sair correndo na hora na frente aqui, ó. E pum, para na frente do bichão que ele vai ficar bugadinho pra vocês aí, tá? Então vocês entenderam como é que é? Vamos fazer de novo? Então vamos lá, eu vou voltar lá atrás na, na fogueirinha e eu já retorno com vocês aí. Vamos lá, uma vez que vocês viram que estão funcionando, agora eu vou explicar pra vocês que vocês têm que fazer um pouco mais com calma. Quando vocês estiverem passando pelo aquele pelo portal, né? Vocês vão ficar apertando aí o botão que pula as cutscenes, tá? Que no caso aqui do Xbox é os três pauzinhos. Você vai ficar apertando ele para pular a cena. Quando ele pular a cena, rapaziada, na verdade, quando você já estiver apertando para pular a cena, já fica com o seu analógico esquerdo, que é o analógico que você move o personagem indo para frente, tá bom? Já fica indo para frente, tá? E quando você apertar para pular a cena, você já fica apertando o que corre. Beleza? Então, vamos de novo. Você vai apertar para atravessar o portal. Quando você estiver atravessando o portal, a tela vai ficar branca e aí vai dar a opção de você, é, se você ficar apertando, né, o, o start aí ou os três pauzinhos, vai dar a opção de pular a cena, tá? Já fique com o botão, com o botão apertado com o analógico esquerdo para cima para ele andar e quando vocês pularem a cena, você já aperta o botão que corre. Simples assim. Por quê? O que, que vai acontecer, rapaziada? O chefe ele começa ali atrás, ele começa bem, faz quanto que aí nessa pilastra aí, é o chefe aí, ó, tá? E aí ele começa aí, o respaldo dele inicial aí. Se você não faz esse método que eu falei para vocês, vocês vão atravessar o portal e vocês vão sair aqui, né? Vocês vão sair aqui um exemplo. E quando vocês fazem esse método que eu falei para vocês, vocês saem aqui, ó. Vocês saem bem na frente dele. E aí o que acontece? O boss ele tem meio que uma linha imaginária, tá? Que se ele ultrapassar essa linha imaginária entre aspas, ele começa a atacar a gente. E o que, que a gente faz? A gente trava o boss antes dessa linha imaginária. A gente fica aqui parado e ele fica travado. Ele não nos vê. É como se tivesse, sei lá, alguma coisa na frente dele impedindo que ele andasse. E aí é só vocês irem e acertar as contas com ele. Vamos lá que eu vou fazer de novo com vocês. E vocês vão ver que funciona sem dúvida nenhuma. Quantas vezes vocês quiserem, tá? Vocês só não podem se mover. Se vocês se moverem, o boss dele vai te matar. Então não se mova. Fica ali na frente. E ali você pode descer o cacete nele que fica tudo tranquilo. Então vamos lá. vou vir aqui tocar a luz dourada tá? ele vai ficar a imagem vai ficar branca. Eu já tô apertando com o analógico esquerdo para cima. Eu já tá apertado. Tô apertando para pular a cena. A a cena eu já tô apertando um bola aqui. Na verdade é o B, né, que corre. E aí eu já tô aqui na frente e aí o boss tá aí paradão aí, ó, sem fazer nada. Que que vocês fazem agora? Toma o seu energético aí que deixa todo mundo é, deixa os, os poderes, né, praticamente full, né? Tomou. Dá, uma, dá uma, uma marcada nele aqui e solta o meteorozão na fuça. Tá aí, ó. Que ele não vai se mover e você, pelo menos, vai passar por esse boss aqui de maneira suave. E aí vai restar para vocês somente a luta com o outro boss, né? Não é Que nem tudo são flores, né, rapaziada? Cês, vocês vão ter que lutar um pouco aí também, né? Vocês vão ter que encarar esse boss aí também, aí, ó, tá? Mas isso aí, tá. É aquilo, tá, meus queridos? Mano, é treta, mas dá. Tá? Uma vez que você elimina um, né, você já vem pra cá com esse boss aqui. Com o quê? Com sua, sua, sua escura cheia. Você já vem com sangue cheio. Você já vem aqui com o seu frasco de estamina cheio. Você já vem tudo cheio aqui sem precisar perder nada no outro boss lá. Então é bem de boinha. Dá para vocês usufruir aí de maneira bem de boa desse boss aqui. tá? Uma vez que você já elimina aquele lá da frente, aquele primeiro boss. Tá bom, rapaziada? Então tá aí, funcionando perfeitamente. É só vocês aproveitarem, tá? Então tamo junto. ele abraço. Valeu, falou. Eu fui. Nem sei se eu vou matar esse boss agora, mas acho que eu não vou matar ele agora não, porque eu preciso dele ainda. Tá bom, rapaziada? Valeu. Aquele abraço.